Quem você é? É Gabriel. O que você vai fazer? Slime. Slime. Então a gente vai usar cola. Sim. Então vamos colocar cola. Agora, vamos pegar no juntos. Juntos, tá bom, juntos. Jesus. A cola! Tá parecendo fantasma. Por quê? É branca? O fantasma é branca? Já viu o fantasma? Depois da cola, a gente vai colocar pra dar uma cor na slime. Isso aqui, que cor que é isso aqui? Azul escuro. Azul escuro, dá licença. Em inglês, como é que é isso aqui? Inglês. Que cor que é? Inglês. Inglês. Mas que cor que é isso aqui em inglês? Azul e blue. Azul blue. Azul blue. Vamos lá. Tem que saber como é que é Eu quero blue ver escuro, né? Deixa eu apertar com você. Aperta. Sai! Acho que essa cola não tá muito boa, não. Ó, parecendo uma massinha aí. Ai. Parece uma massa mesmo. Aí. Aqui. A gente vai misturar com a... Ó, vamos ver se vai ficar azul. Você sabe o que eu tô parecendo, vovó? O Titi, sabe o que eu tô parecendo? O quê? A foca. Ó, agora a gente vai colocar isso aqui, ó. Pra gente mexer no nosso slime. Sim. Isso aqui é água buricada. Sim. Água puricada. Água puricada. Não pode colocar muito não, hein? 2, 3. Ih, foi umas 10 gotas já. Porque tem muita cola. E agora a gente vai ter que, ó, mexer. Deixa eu mexer. Então mexe. Vai mexendo. Tá que cor essa slime aí? Tá com os pedaços azul, né? Não ficou azul, ficou com os pedaços azul. Agora Mexe. vamos colocar. Não, agora tem que mexer até virar slime. Você acha que é fácil essa vida de fazer slime? Vamos colocar. Será que você viu no vídeo lá, não sei de quem lá? Aí você acha que é assim, pai? Pô, não, filho. A vida real é diferente as coisas. É muito diferente na vida real. Vou colocar. Na vida real você tem que mexer. Quem foi? Você tá ramando tudo. Tô não. Ih, pior que eu sou. Pior que você na bagunça. Desculei. Não, tira não, que a gente vai mexer. Que outro que eu vou colocar no negócio aqui? Isso aí é esmalte, não se coloca esmalte em slime. Vai dar zebra. Põe esmalte não, velho. Eu vou colocar isso, entendeu? Esmalte. Quando começar a dar o ponto, aí a gente vai dar na sua mão pra você mexer nela. Olha. Olha só. Olha só, titia. O segredo da slime é mexer. Tá virando Ah. um aventureiro azul. Tá virando o quê? Um aventureiro azul. O ventureiro azul. Quanto Vou mostrar pra eles como é que tá. quando acabou, quando ficar mais molinho, a gente pega e a gente amassa Quando tá boa de amassar? É assim que faz? Então vou ficar mexendo aqui. Eu tô fazendo mais slime do dedo. Ah, A gente vai fazer anda. Você viu? Eu vi, você viu? Sim. Então mexe esse slime aí. Que bacana. Mexe, gente. Eu tô fazendo. Mexe, não quer mexer? Agora a gente vai fazer assim, ó. Demora, pessoal. Demora. Tem quase uma hora que a gente tá aqui mexendo nesse negócio. Fala que demora. Coloca o bicarbonato, que acho que a gente esqueceu o bicarbonato aqui. Vem, coloca. Isso aí. Um punhado de bicarbonato, eu acho que agora vai ficar bom, hein? Nossa, eu e o Henry são demais, cara. A mesma família. Agora ficou boa. Porque tava faltando, sabe o quê? O bicarbonato, água boricada e cola. A gente não colocado bicarbonato, tem que colocar um pouquinho. Agora ficou tudo duro. Agora vamos pegar a hora que você mais queria. Ó. Ó. Ficou boa, hein? A tia vai te dar agora, hein? Agora eu fiz. Então o segredo é água boricada e bicarbonato. Não pode faltar. Depois que colocou bicarbonato, que ela deu liga. Eu quero sair. Eu vou morrer. Tem que bater uma na outra assim pra ela ficar boa. Ó, tá boa. Que delícia. Ó aqui que pedação que a tia tá, ó. Nossa, agora deu certo, hein? Fofinha. Pera aí que tem mais aqui na vasilha. Ó. Vamos rapar aqui a vasilha. Eu preciso colocar aquilo. Colocar o quê? Aquilo.
Aquilo o quê? Você que colocou o bicarbonato que deu certo, né? Porque eu tava mexendo mais de 1 hora esse negócio aqui. Dona forte ao som, mais leve, grande, azul, grande, azul. Eu sou slime. Gostou dessa slime? Gostei. Você prefere